Nós no pesqueiro jacaré. Vamos fazer aquela pescaria de EVA. Não importa se vai estar ruim ou bom, nós vamos insistir bastante aí para tentar pegar um tambo aí no EVA. Quem sabe a gente tenta uma ração, mas a insistência vai ser no EVA. E na beirada a gente vai esperar aquele tamba na vara telescópica. Bora pescar. Um abraço do Lontra. Mas deve ser que lá fora, pela puxada, vamos ver, não é nada. Deixa eu passar um pouquinho menor aí. Não pegamos um. Uma salsichinha. Pesquinha mesmo. Pescarinha de vara de mão. Não tem igual, ó. É outra briga. Vamos ver se beber água. Tá ilustrando. Tá tudo, galera. Tá tudo, galera. Será que tem, hein? Tá tudo, hein? Nem abriu a mão. Salsicha, paramos de cevar que tilápia tá mato. Travado daquele tamanho. Tilápia tá moendo a serra. Tá quase acabando a serra e vamos deixar pra um pouco mais tarde. Patinga, rapaz. Patinga. Pescador de patinga, rapaz. É o tamba. Quando faz essas ondinhas assim é o tamba. E quando ele dá soquinho? É pior que o filho que eu tenho. Tá pensando, né? É, tá pensando. A tinga preta. Meu lugar. Eu acho que eu não vou pular aí. Galera, bonitinho, vamos até dos maiores, hein? Quantos dias? 40. Ah, mas compensa então se for barato? Se fosse, tá falando que é bolo? 80 é o contrário. Uma menininha. Não deu nem 80.
salsicha no chicotão grande. Quero comprar uma da Marinha. Cartilha? Uma da Marinha. O cara falou que é ruim de peça, mano. Tem que pegar as pais. Da Alto. Ou duas? Beleza, mas vamos só o seguinte. Agora tá aí de novo.